Talk TV. I love it. Estamos ao vivo? Ao vivo? Ei, que ó, feliz... Não, eu ia cantar uma música do Sobre o Juiz, mas deixa isso pra lá. Olá, estamos aqui com o Talk TV em séries, hoje sozinho, fazendo uma carreira solo, porque meu empresário disse que eu precisava cantar, ele solo é mio, então quando a Gabi não tá, eu tenho que cantar. Mas não hoje, vou treinar um pouco mais pra cantar. Gabi está nos Estados Unidos, na NAB, a National Association Broadcasters, que é uma feira que cuida de tudo quanto é coisa relacionada com transmissão de TV. Então ela está fazendo uma série de matérias que você pode acompanhar aí com a gente pelo nosso site, pelos nossos canais no YouTube, no Facebook, no Diabo A4, que inclusive é um ótimo filme dos irmãos Marx. Filme de 1933, mas cinema é uma outra praia, depois a gente conversa sobre isso. Hoje eu vou falar algumas coisas relacionadas com os lançamentos e informações de séries que estão rolando e de uma entrevista que eu participei hoje cedo com o Gregório Duvivier. Eu perguntei para ele se o nome dele era francês, né? Mas não tem algum. O Gregório, que é muito conhecido pelos personagens que ele faz no Porta dos Fundos, no portal, né, dos vídeos do Porta dos Fundos, foi convidado, tinha uma ideia no passado de fazer um talk show, ele queria fazer um negócio assim, misturando humor com política. E aí o pessoal da HBO também estava querendo fazer uma coisa similar, porque eles têm nos Estados Unidos pelo menos os dois grandes talk shows, o Bill Murray, toda sexta-feira à noite ao vivo, né? E tem o do John Oliver, né? Que você já deve ter visto ele no YouTube, né? Tem sempre postando coisas, por exemplo, ele fez uma matéria muito divertida sobre o rolo da compra de Pasadena pela antiga presidente do Brasil, quando ela ainda estava na Petrobras, né? Fez uma matéria muito divertida. E é um cara mantenado com política. Então a ideia era fazer exatamente isso. Então convidaram o Gregório. O nome do programa vai ser Greg News. Vai entrar toda sexta-feira à noite, 30 minutos, onde ele vai expor as principais notícias analisadas pelo viés cômico-político, cômico-sociológico, cômico-econômico, né? E vai ser pela HBO. A gente não viu nenhum episódio, porque eles vão gravar amanhã no Rio de Janeiro um piloto, só para acertar as arestas, e a partir e depois de amanhã, na quarta-feira, vão já começar a gravar o que vai ser, quer dizer, vão começar a fechar a porta do que será a gravação do primeiro episódio, que entra no ar no dia 5 de maio, ou seja, na semana que vem. Assim, eu particularmente quero assistir antes de comentar qualquer coisa, porque sabe que o Gregório já foi alvo de discussões na internet sobre a posição política mais à esquerda que ele tem. Então, como é um programa dentro da HBO, já gerou... Mas será que ele vai ser muito esquerdista no programa? Olha, vamos ver como é que é o primeiro episódio. Não adianta... Não apresse o Rio, certo? Que é um negócio muito importante da teoria gestaltiana. Não adianta ser, né? Pôr o cavalo antes, o burro antes da roça, que não vai adiantar nada. Vai demorar muito para subir o morro. Então, essa é uma notícia interessante. É o Porta dos Fundos. Todo o complexo, 202 mil portas que eles têm lá nos fundos, vendida para o grupo Viacom. Bom, você pode ter ouvido falar em Viacom. A Viacom, há muitos séculos atrás, era uma distribuidora de programação de TV, né? Algumas coisas da Paramount, algumas coisas da NBC, papapá, durante muito tempo foi assim, algumas minisséries, alguns seriados da CBS... Pois bem, a Viacom se transformou num grande conglomerado de comunicação e uma das últimas aquisições que ela fez foi comprar a Paramount Studios, né? A Paramount Pictures. E depois de lá, ela foi agregando o resto, a Paramount Television e tal, e todos os canais. Ela é responsável, por exemplo, pela MTV, pela VH1, pelo Nickelodeon, pelo Comedy Central, tá? Paramount Channel, todos esses canais fazem parte do grupo da Viacom. Pois bem, eles foram lá negociar com o pessoal no Rio de Janeiro, né, e chegaram à conclusão que, em vez de fazer um novo programa XYZ, pô, vamos comprar a franquia inteira e tudo que vier das mentes criativas daquele pessoal. E que é um pessoal muito interessante, né? Tá aí todo mundo aí, o Duvivier,
o... esqueci o nome dele, como é que é, também não sei, aquele outro, bom, todo mundo que tá aí. O Porchat, esse eu lembro, o Fábio Porchat. o Tabet, agora lembrei, né? Todos eles estão aí nessa nova empreitada. Dizem as más línguas, ou as boas, dependendo de quem fala, que o negócio foi em torno de 20 milhões de dólares. Eu achei 20 milhões de dólares para a Avaya, com seu sócio majoritário na porta dos fundos, que é na produção desse conteúdo, um pouco grande demais. Mas como a porta dos fundos está em visibilidade total em tudo quanto é lugar, pô, eles tinham fechado inicialmente um contrato de exibição do compilado do Porta dos Fundos dentro da programação do canal da Fox. Depois eles fizeram uma produção original, que é o Grande Gonzales, que eu achei maravilhosa, divertidíssima, mas dizem que não vai ter segunda temporada, porque deu trabalho demais. Mas todo esse conteúdo e tudo que for relevante, e provavelmente vai entrar dentro do Comedy Central, do Porta dos Fundos, agora com essa nova associação com a Viacom. Bom... Não esqueça, eu posso estar sem a minha parceira? Bom, sem a minha parceira aqui para fazer as perguntas, mas mandem perguntas que vão me passar aqui pelo ponto eletrônico, todas as perguntas que vocês quiserem fazer sobre séries que estão rolando aí no pedaço. Bom, a outra notícia interessante é, ontem estreou a série 171, Negócio de Família, no canal Universal. O seriado é estrelado pelo Felipe Fogosi, né? o Norival Rizzo e Giovanni Di Lorenzi. Tá? São três gerações da mesma família. O Oliveira aqui é o pai dele, né? Quer dizer, o pai dele, ele é filho dele, neto dele, etc. Pois bem, esse cara abandonou a família há uns 10 anos, tá? Porque ele é um tremendo 171, ele é um tremendo trambiqueiro. Essa série é uma comédia dramática, como os americanos gostam de falar, uma dramedia, né? Uma comédia com drama, dramédia. É um termo estranho, prefiro comédia dramática, que fica mais aportuguesado. Ele aparece no funeral da falecida esposa, né? E já o filho já fica, peraí, por que você apareceu agora? Há 10 anos você não aparece, caramba. Eu já sei por que você está aqui, você quer pegar a casa, porque eles têm um moro na casa da mãe. E a mãe disse assim, se eu morrer, você pega a casa, paga suas dívidas, você cuidou de mim durante muito tempo. Ela adoeceu e ele, né, se empenhou em cuidar das despesas médicas. Então, vendendo a casa, ele paga as dívidas e fica sossegado para poder tomar conta do filho. O velhinho chega e já fica aquele ar de que, putz, olha, o cara vai dar um 7-1 na gente. Só que ele vem com uma pegada diferente. O Dorival Rizzo, que é um fantástico ator, fantástico comediante, ele vem com uma pegada do tipo, oh, não, meu filho, eu quero reconquistar o seu amor, eu quero voltar com a nossa família. E no primeiro episódio que a gente assistiu semana passada, eu particularmente achei interessante. Tem uma pegada diferente. O jeito da série ser produzida também é diferente. A Moonshot, né, fez a produção pro canal Universal. São 10 episódios de 45 minutos, por isso que é uma dramédia, certo? A parte de drama é muito interessante, né? A discussão sobre relação entre pai e filho é bem, bem profunda, bem divertida. E é dirigida a direção geral é do Roberto Dávila, que, se tudo correr bem, a gente traz ele aqui para o estúdio para explicar mais sobre as aventuras que ele anda fazendo na televisão. Ele foi o primeiro cara que fez uma série fora da HBO, que a HBO fez a primeira série brasileira em TV por assinatura. Depois a Fox fez, através da Moonshot, o São Paulo 9mm, uma série policial muito boa e bem lembrada até hoje, né? E outras cositas mais. Santo Forte passou no AXN. Quer dizer, o cara manja do assunto. Ele já pegou o espírito da coisa. Mas essa série está sendo exibida todos os domingos. E se você perdeu um episódio, você entra no Universal Play e assiste lá o episódio que você não assistiu. Então, não deixe de ver. Eu gostei, recomendo. 171, Negócio de Família. Ah, bom, e agora mesmo? Assim, nesse momento, você para e pergunta: o que aconteceu com Fox Mulder na última temporada de Arquivo X? E eu lhe respondo, não sei, saberemos o ano que vem. Quando a Fox produzir mais 6 episódios, aliás, não vão ser 6, vão ser 10 episódios
digamos que seria da 11ª temporada de Arquivo X, trazendo novamente os agentes Fox Mulder e Dan Scully, interpretado pelo David Duchovny e pela Gillian Anderson. Por que a demora? Porque esses caras ficaram famosos com o Arquivo X, e depois que a série terminou, cada um foi pegando um cantinho, fazendo aquilo, aquilo, outro. Mas... Então, por exemplo, o Duchovny ficou durante 7 temporadas fazendo uma série muito engraçada e sarcástica, pacas, né, que é Californication. A Gillian Anderson se mudou para a Inglaterra, onde fez uma série de seriados e minisséries. O mais recente dele é o The Fall, que passou na GNT e também está disponível na Netflix, onde ela é uma investigadora da Scotland Yard, investigando um caso de um serial killer. É uma história muito boa, excepcional. São 6 episódios por temporada que eu recomendo. Pois bem, todo mundo estava com um monte de coisa para fazer. Ah, e ela ainda. E o Duchovny, até pouco tempo atrás, estava numa série que ainda está inédita aqui no Brasil, que é o Aquarius, que é uma série policial que se passa nos anos 60. E a Gillian Anderson está, mas já deixou, já parou de filmar, né? É, American God, Deuses Americanos, que entra dia 1 de maio no Amazon Prime Video. Tá? Então, por causa dessa agenda cheia de coisas, de filme e tal, e coisa e tal, bom, então vamos fazer o seguinte, agora que eles estão com a agenda livre, vamos chamar eles de novo para fazer a conclusão. Porque termina o último episódio, para quem não se lembra, termina de uma maneira muito cruel, né? Com o Mulder à beira da morte, não detalhes, e a Dana Scully tentando salvar a vida do dito cujo. E olha, muita gente criticou essa volta dos personagens. Eu, particularmente, achei divertidíssimo, engraçado, me fez relembrar os bons momentos do Arquivo X, me fez, inclusive, ir lá na minha casa, assistir o Arquivo X em DVD, que eu tenho lá a coleção completa, e assistir alguns episódios só para lembrar como é que era divertido aquela série, como essa série mudou o jeito de ver ficção científica e suspense na televisão. Isso é uma informação muito importante. Então, a série vai ser exibida provavelmente em fevereiro do ano que vem, 2018, na Fox, e se tudo correr bem, e deve ocorrer, acho que não tem problema nenhum, simultaneamente com o lançamento nos Estados Unidos. Certo? Então, é isso sim. Olha que coisa interessante aqui. Eu falei agora mesmo sobre a Viacom ser dona do canal Paramount Channel, certo? Paramount Channel. Quando eu soube que ia ser lançado, eu imaginei assim, todas as principais séries do canal estão sendo exibidas lá, e os filmes. Triste. Todos os filmes da Paramount e de outros estúdios estão sendo exibidos lá. Porque fazer canal de filme 24 horas, você imagina, é fácil. 12 filmes por dia resolve o problema. Ah! E para escolher esses 12 filmes? Qual o acervo que você tem disponível? Se o acervo é aquele acervo que vai te dar audiência, que eu particularmente adoraria assistir The Country Girl, que é um filme da Paramount de 1950 e abobrinha, que deu o Oscar a Grace Kelly, de melhor atriz, tá? Mas é um filme preto e branco. Já tem um monte de gente preconceito. Ah, mas filme preto e branco é muito ruim. Não é nada. O importante não são as cores 3D ou qualquer coisa do gênero. O importante é o conteúdo. Se a história é importante. A história é importante, não importa se está em sépia, cinema mudo, diabo 4. A história é importante e vale a pena assistir. Né? Pois bem, a Paramount não está simplesmente exibindo uma parte de seu acervo, mas ela está também exibindo seriados, porque ela fechou um acordo com algumas coisas que estão sendo exibidas na Netflix, né? E entre elas já começou a exibir House of Cards, a primeira temporada, e agora está exibindo Orange is the New Black, né? Que, para quem se lembra, a quarta temporada terminou num cliffhanger fantástico, afinal ela vai atirar num policial que está aqui no chão? Isso a gente vai falar quando a série começar, que vai ser agora no final de junho. Algum dia desses assim. Orange is the New Black é baseado num livro de uma pessoa que ficou presa, né, por ter recebido dinheiro de tráfico de drogas, então ela ficou dois anos presa. É o caso da personagem principal, que ficou presa, né? E você vê, através da visão dela, o que é o dia a dia numa penitenciária federal
feminina. Não tem nenhuma grande criminosa perigosa, são tipo roubo, agressão, tráfico de drogas, um ou outro assassinato, mas tipo, não é uma psicopata, né? É uma série muito legal, vai entrar, tem quinta temporada na Netflix. E ela é uma das duas, são duas séries originais da Netflix, certo? Que estão entrando agora na programação do Paramount Channel. Toda quarta-feira você assiste um episódio novo. Se isso vai virar uma tendência, não sei. O fato é que o próximo assunto, já tinha me cobrado assistir 13 Reasons Why. Bom, eu assisti e uma das coisas importantes para falar sobre essa série é que ela é uma produção da Paramount Television Studios. Tá? Então, quem pode dizer que o ano que vem, ou no final do ano que vem, esse seriado também seja exibido pelo Paramount Channel. Bom, isto posto, voltemos ao nosso dia a dia. Girl Boss é a mais recente estreia, a mais recente produção original do canal streaming mundial, também conhecido como Netflix. Ela é estrelada pela... Opa, cadê o nome dela? Eu escrevi aqui em algum canto, para Brittany Robertson, que você já deve ter visto ela em pelo menos dois filmes de ficção científica. A história é muito interessante, é baseada numa história real, né, de uma garota que, digamos assim, meio empreendedora, que descobre como faturar dinheiro vendendo roupas usadas na internet e se transforma numa marca registrada. Eu assisti os dois primeiros episódios, achei uma história diferente, apesar da personagem da Brit, que é essa empreendedora, me parecia muito mimada, sabe? Não quer saber de ajuda de ninguém, ela rouba algumas coisas para ela poder... Ela tem uma sequência em que ela pega comida de um determinado local que eu não vou falar para não assustar as pessoas. Mas, bem produzido, interpreta muito bem o papel. Eu acho que é uma série que vai ter várias temporadas, exatamente, porque o personagem é muito rico. E a história dela não acabou, tá? Deixa eu responder uma pergunta aqui da Tata Snow. Ela pergunta o seguinte: se existe algum site especializado em séries clássicas? Olha, sinceramente, não sei. Pode até ser que tenha, mas não é série... E ela diz aqui... Ah, minha mãe estava falando muito de As Panteras e de A Feiticeira. Olha, A Feiticeira foi lançada em DVD, as 8 temporadas da série, lá dos anos 60. As Panteras, infelizmente, não. Só lançaram os filmes, não tem nada a ver com a série original, né? Não existe nenhum site. Aliás, eu sugiro aos sites de streaming que pudessem ter esse tipo de conteúdo mais antigo, né, mais clássico, como clássicos da televisão. Porque tem muita coisa, faroeste, filme de suspense, seriado de suspense. Eu falei na semana passada aqui sobre os Vingadores, né, do seriado dos anos 60, que vai passar no Eurotiano. Mas é uma série que poderia tranquilamente estar dentro de um serviço streaming, né? Sabe, o Luke, a Amazon ou a própria Netflix. Né, eu acho que são seriados que têm uma história boa para mostrar para novas gerações que não conhecem tudo de série, e tem muita gente que fica falando que entende de tudo. Uhum. Tem uma outra pergunta aqui, do Fabrício Pestana. Tá? Ele pergunta se é possível ter uma segunda temporada de 13 Reasons Why. Ah, eu falei agora mesmo, né? Quer dizer, eu falei em off, eu não falei ao vivo. É uma série que tem uma premissa que tem começo, meio e fim. É como o Big Little Liars. Quer dizer, não adianta tentar fazer uma segunda temporada de Big Little Liars, porque os 7 episódios contam a história começo, meio e fim. Se você quiser extrapolar o final para ter uma segunda temporada, você já sabe a conclusão do que aconteceu. Da mesma maneira que sabe qual é a conclusão. Diz 13 Reasons Why, que é a história de uma menina que cometeu suicídio, ou seja, ela está morta, não é spoiler, tá? E ela narra o porquê que ela chegou a esse ato extremo através de 13 gravações que ela faz, que ela fez e deixa para uma pessoa escutar, tá? E essas fitas vão passando de pessoas a pessoas. Não tem sentido, na minha opinião, ter uma segunda temporada. Ou mesmo ter uma segunda temporada com uma outra pessoa que se matou. A história você já sabe, né? Na semana que vem, quando a Gabi, eu prometi que
quando a Gabi estivesse aqui, eu ia fazer uma análise do que eu achei de 13 Reasons Why. Né? E eu vou fazer exatamente isso, porque eu já assisti, já fiz minhas ponderações, já escrevi um texto a esse respeito, vou publicar o texto assim que eu fizer esse comentário, para não ficar redundante, né? Mas olha, vale a pena. Não é uma série só de adolescente. Eu acho que é uma série que fala sobre bullying, fala sobre falta de comunicação nas relações entre as pessoas. É bem interessante. Gente, ó, tô indo embora, tá? Semana que vem não. Sexta-feira estarei de volta, mas a Gabi ainda não. Ela ainda continua tomando sol de verão lá em Las Vegas, que o sol de verão lá é quente pacas. Eu já falei para ela usar protetor solar 150, porque lá calorzinho básico é 50 graus à sombra. Mas ela vai voltar alegre e saltitante na próxima segunda-feira. Ah, não, na próxima segunda-feira é feriado. Então, não voltará na próxima segunda-feira. Bom, é isso aí. Não esqueça de nos ver nas redes sociais, no Facebook, no YouTube, no Instagram, adoro Instagram, no Twitter e, óbvio, no nosso site, talktv.com.br. Voltaremos com mais Talk TV em séries no próximo episódio, pode ter certeza. Talk TV. I love it.